Aí, galera, ó. Isso aqui é o maco que deixa, ó. Restinho de pena dele, onde ele tomou banho. Ó, tudo cinza aí da pena dele, ó. Bacana, né? O Rossini falou esses dias sobre isso aí, ó. Aqui foi os porcos que desceram. A peninha dele. Demais. Isso aí, galera.